Aqui quem tá falando é o Eli Santos e bem-vindo para mais um vídeo do meu canal. Vai. Então, gente, como vocês viram aí no título, hoje o vídeo vai ser o vlog da minha rotina na quarentena, né? Mas é a minha rotina. E eu espero que vocês gostem desse tipo de vídeo, porque eu nunca trouxe vlog assim da minha rotina. Porque pra falar a verdade, eu não faço nada, mas tem dias que eu faço coisas. Então eu separei as coisas pra me fazer, que eu faço ultimamente hoje, pro vídeo não ficar uma coisa tipo assim, nossa, eu deitado aqui o dia inteiro olhando pra televisão assistindo Netflix. Então eu separei algumas coisinhas básicas pra fazer. No decorrer do vídeo vocês vão vendo o que eu faço. Bom, gente, agora são exatamente 11h35 da manhã. Eu nunca acordo esse horário, vou ser bem sincero com vocês. Eu sempre acordo, tipo, 2 horas da tarde, mais ou menos esse horário. Agora, na quarentena, tá? Porque antigamente, quando era minha rotina normal, eu acordava 9h30. E pra mim, não importa o horário que eu acorde, eu tomo café da manhã. Então, vamos tomar café da manhã. Óbvio que, tipo assim, se der 2 horas eu já vou direto pro almoço, né? Mas quando eu acordo, tipo, de meio dia pra cima eu tomo café da manhã. Mas, vamos lá então. Lembrando, gente, que eu não arrumo a cama, tá? Porque minha mãe, assim, odeia que eu não arrume a cama. Mas, basicamente, eu fico, tipo, o dia todo na cama. Então, eu não arrumo a cama e eu não vou arrumar aqui no vlog pra parecer que, tipo, nossa, ele arruma a cama. Não, eu não arrumo a cama. Eu acho desnecessário, porque cama é um lugar que você sempre tá. Principalmente a gente da nossa idade, assim, se fosse gente que, tipo, vai trabalhar, eu até entendo, mas a gente da nossa idade só fica na cama, tudo faz na cama, almoça na cama, cama. Agora vamos lá. Gente, o dia tá muito lindo hoje, muito lindo mesmo, olha. Depois eu vou lá fora mostrar pra vocês. Mas o dia tá muito lindo, essa iluminação é somente do dia. E eu vim aqui no fundo de casa pra ver o que tem pra comer. Mas meus pais já me falaram que deixaram um pão pronto pra mim aqui, ó. E eu vou, acho que, fazer um suco pra mim, porque eu não posso tomar leite, porque eu tenho intolerância à lactose. Não é aquela coisa forte igual quem realmente tem, mas eu tenho. E eu vou fazer um suco e comer. Então, gente, agora eu vou tomar meu cafezote aqui, que eu tinha preparado. E vou assistir PLL, que é uma série, chama Pretty Little Liars, não sei falar. E eu tinha parado de assistir ela, comecei a assistir muitas depois dela. E não terminei, então eu vou terminar agora. Termina agora não, porque eu tô na terceira temporada, eu acho que tá em 7 temporadas. Bom, galera, agora eu vou hidratar meu cabelo, porque como vocês viram, ele tava pedindo uma hidratação. E eu ia gravar um vídeo, gente, cortando meu cabelo aqui na lateral com um Gillette Presto Barba. Só que aí, eu até comecei a gravar esse vídeo, eu tirei umas partes que tinha aqui. Se você assistiu algum outro vídeo meu, você vê que eu tinha um negocinho aqui. E eu tirei e já não gostei muito do resultado. Então eu falei assim, não, não vou mexer. E também começou a pinicar bastante. Então eu falei, se tá pinicando aqui, se eu tirar tudo então. Mas vamos lá, vou fazer uma hidratação no cabelo. E eu vou mostrar a hidratação pra vocês que eu faço. Música.
gente, agora eu tô aqui almoçando, esqueci de mostrar pra vocês. Almoçando enquanto a hidratação tá na minha cabeça. E tô assistindo PLL assim como eu estava, quando eu estava tomando café da manhã. Então, eu vou terminar de almoçar aqui e vou logo depois esperar um pouco passar e lavar pra tirar essa hidratação, que já tá aqui há alguns minutos, tá? Beijos. Então, desde aquela hora que eu tava almoçando, que eu vim aqui falar com vocês, eu tava com a hidratação no cabelo e eu fiquei com ela até agora. E eu lavei, era 6 horas da tarde. Então eu fiquei, tipo, acho que umas 2, 3 horas com a hidratação, porque eu lembro que eu tava passando umas 2 horas da tarde. E agora já são exatamente 6h25. E eu acabei de sair do banho, tá molhado, ó, tá até pingando. Não vou chacoalhar, senão vai molhar toda a minha cama. Mas ficou perfeito, perfeito, perfeito. Eu amei, meu cabelo tá mais solto. Vocês podem ver, né, que tá uma coisa bem melhor do que tava no começo do vídeo. Quando eu tinha acabado de acordar e eu apareci aqui, né. Mas eu gostei. E quando eu tava passando no cabelo, eu tinha pensado em fazer uma skincare, né, enquanto eu tava no cabelo. Mas eu falei assim, eu não vou fazer não. Depois que eu lavar o cabelo, eu faço. Só que eu não achei que ia ficar tudo isso de tempo. Então eu não vou fazer também skincare. Mas se vocês quiserem, eu posso fazer outro vlog outro dia. Pra fazer skincare também. Aqui, bem blogueirinho. E é isso, gente. Meu dia mesmo acaba só lá pras 4 horas da manhã. Porque é o horário que eu tô indo dormir, geralmente na quarentena. E é isso. Agora eu vou... Nem eu sei o que eu vou fazer agora. O certo era eu fazer exercício físico, mas eu não fiz. Por ter me empolgado muito assistindo a série. E também fiquei lá na sala com meus pais, ouvindo umas músicas lá do Kemuel. E a hora passa rápido, sabe? Então eu nem tchum. E não vai ter como treinar hoje também, porque eu já tomei banho. Eu queria treinar com a hidratação no cabelo, porque tudo que eu já suasse, eu já tomava banho. Então eu não vou treinar agora. Por mais que eu queira, mas eu não vou treinar agora. E é isso, galera. Mas não sai desse vídeo ainda se você não se inscreveu e não deixou o seu like. E se você estiver gostando desse tipo de vídeo, gente, deixa o joinha aqui. Porque eu acho que eu vou começar a trazer mais vídeos nessa vibe aqui pro canal. Porque eu tô tentando ser uma pessoa mais good vibes, mais tranquila. Porque eu era muito assim, sabe? Pum, pum, pum. E agora eu quero ser uma pessoa mais calma, mais relax. E eu queria trazer essa calma aqui pra vocês do canal também. Porque o mundo não tá fácil. E tá todo mundo nervoso, estressado, com muita ansiedade, crise de ansiedade. E eu queria mudar isso. Mas ficou uma merda. E agora eu vou jantar, porque já são 8h56. Nossa, hoje eu vou jantar cedo. Vai dar meia-noite, eu vou estar com fome de novo. Eu vou lá no fundo fazer comida. Tô aqui no fundo e agora eu vou colocar minha comida. Eu vim aqui de novo, né, onde eu tinha trazido vocês de manhã. E tem batata. Wesley, pelo amor de Deus, a gente já entendeu que tem batata. Batata recheada. E aí tem os dois aqui pra me escolher. E agora eu vou jantar, amores. Fiquem com Deus, eu acho que eu vou ensinar o... Acho que eu vou encerrar o vídeo por aqui mesmo. Então, se você não é inscrito no canal, se inscreve e deixa o seu like. Com a dancinha do TikTok pra vocês, enquanto vocês se inscrevem, então. Aciona na, tudo no sigilo, tudo no esquema, se bater em balão, se bater em balinha, se inscreve. Onda, linha, na onda do lance do bote, no trança, na onda da... Oh, eu sento, então se inscreve no canal, gente. Vai.